Kennedy na mula de Moscou, veículo notável com duas asas esquerdas. Tato, Parik. E aqui, o favorito para vencer qualquer corrida contra Bic, o sem-vergonha voador pilotado pelo marginal do esporte, o vilão Barão Automático. Alô, Barão Alcafaja, pode falar? Sim, pois não, mestre. Pronto para começar a fazer sujeira com os competidores? É claro, posso até dizer, você compete e ele sente dores. Ai, meu mestre, tem braços longos. Contudo, sobrou uma pergunta pairando sobre a multidão. Onde está Tom Sem Freio? Cadê o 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 Tom Sem Freio? Ah, sou eu. E aqui estou, na garagem da Coroa Alucinada, onde acabo de converter a caranga desengonçada numa coisa voadora. Ah, o seu bugre voador está demais, bicho. Que bom que você gostou. Custou um monte de dinheiro. Quer dizer isso pra mim, Tonzinho? O dinheiro foi meu, lembre-se disso. Sim, Coroa, você é uma grande amiga das corridas. É o que eles pensam de mim lá na financeira. Coroa, então? É, eu hipotequei a garagem por 50 pratas para o Tom construir o seu avião. Coroa desdentada, você é um coração. Devo ser, cérebro é o que eu não tenho. Meninas, já está na hora. Oh, Tom, leve essas flores como um talismã. Obrigado, Maria. Elas são... Ah, sim, são alérgicas, sabia? Sim, Tom. Na linguagem florística, isso quer dizer boa sorte. E na linguagem médica, quer dizer febre. Não posso levar suas flores, Maria. Que sorte, não posso levar Maria. Então, tome, Tom, leve a minha tesourinha, sim? Obrigado, Maria. Sua traiçoeira. E até logo. Vou torcer por você, Tom. Eu também. Quem é? Trabalha na financeira. Os aviões se aproximam da linha de partida e a caranga improvisada pega a dianteira. Eba! Em seguida vem a França, o Mini Coupé e o Mula de Moscou. O Barão Automático em último. Eu me saí muito mal, Cafage, e a culpa foi toda sua. Grande Barão, como poderia ser minha culpa? Foi minha culpa. Rápido, use a arma de nuvem magnética. Sim, mestre. A mula moscovita entrou numa espécie de banco de nuvem. E agora entrou no Banco Nacional. E o bandido do Barão avança para o quarto lugar. Alô! Cafaja, está na hora de lançar o dardo atômico. Se eu soubesse que isso iria acontecer, teria trazido os meus shorts não transparentes. Aquele é um flango e uma coroa. Aqui está parecendo que ele a perdeu. Com o Mini Coupé fora da corrida, o Barão Automático passa para a terceira colocação. Tom Sem Freio ainda lidera a prova, porém diminuindo a diferença, vem a Bela França. Bela! Cafaja, arrolha jato de alta compressão. Deixe comigo, mestre. Mademoiselle, tua máquina está pifando. E o nariz dele está entupido. Isso acontece por causa da poluição. Peça a coroa maluca para aplicar uma compressa de mostarda na sua traseira incendiada. Com o jato narigudo de fora devido ao seu estado de sinusite, a corrida ficou reduzida ao combate entre o bom Tom Sem Freio e o mau Barão Automático. Eu sabia que isso ia acontecer. Por quê? Todo filme é igual, meu bem. É, mas dessa vez não vai ter final feliz. Cafaja, o canhão de gancho celestial. Sim, mestre. Mas o que é isso? Um enorme gancho se aproxima do veículo de Tom Sem Freio. E começa mais um trambique. A caranga desmaceteada está parando e está recuando. E aí vem o Barão. Pega firme, Cafaja! Veja, Coroa. O Tom está se mandando pela asa. Não pule, Tom. Pense na velha coroa e na hipoteca. Ele não vai mais pular. Está usando a minha tesoura para cortar a estrutura da asa. Que inteligência! O gancho celestial está caindo, caindo! Oh. Cafaja, Cafaja! Sim, mestre, firme, firme! Agora já consegui, já melhorou! Conseguiu o quê? Mais um problema. Pela primeira vez você está absolutamente certo, Cafaja! Tom Sem Freio, apresento-lhe o troféu dos trimbiqueiros. Yay! 50 mil pratas de prêmio. Yay!
E um certificado para comer um sanduíche triplo de Guanaburger. Ué! Exatamente 50 mil. Sabe o que isto quer dizer? Eu sei. É que depois de tanto trabalho, a gente fica na mesma. Pode deixar, coroa. Em corrida, todos os bons sujeitos chegam na frente. Ainda bem que é assim. Você ainda pode mudar muito. A corrida do pântano. Bem-vindos ao pântano Grande Decepção e a corrida do bugre adaptado do pântano miserável. É um dia típico de corrida no pântano, úmido, frio e miserável. E por falar em miserável, aqui está o vilão coração de leoa, traidor sujo e trambiqueiro habitual, Barão Automático. Segure direito o espelho! Barão, vai tirar o bigode. Ninguém saberá que é aquele sujeito malvado, exceto eu. Esse é meu plano infalível para derrotar o Tom sem freio. Como é? É, o Tom é tão cavalheiro que jamais venceria uma dama na corrida, não é verdade? Certo, mas você não é uma... Mas é uma, sim. Espere pela coroa, Tomzinho. Estou com água no sapato. Ei, quem é aquela coisa atraente com roupa avançada de corrida? Atraente não, coisa assim. Oh, mas não é possível. O meu herói, Tom Sem Freio. Oh, você é muito mais simpático do que nas fotografias. É, isso é porque as câmeras que eles usam não são boas. Oh, você é um implicante, sabia, Tomzinho? Oh, danadão. Me chame de Tom, senhorita. Oh, Lindocker, viu, mamãe? Lindocker. Viu, mamãe? Lindocker. Vai competir hoje, senhorita Lindocker? É claro que vou, seu palhação! Oh, sim, eu vou sim, simpático Tomzinhão! Tomzinhão? Corredores para os barcos. Os corredores estão chegando e se lançam as suas estranhas viaturas pantanais. O juiz levanta a pistola. E lá vão eles! Na liderança vai Billy já perdido, seu comedor de lama, seguido por Jorge Alabama, sentado à porta do seu ventilador supersônico da China. E atenção, quem vem, Tom Sem Freio. Vá na frente, senhorita. Oh, obrigada, Yankeezinho. Você é muito gentil, Tomzinho. E o cortês Tom Sem Freio entrega o terceiro lugar a Vilma Mãe Lindocker. Tá na hora do enjoo. Barão Alcafaja, você está com o seu disfarce? Quase, quase, ó poderoso. Pronto. Ninguém vai reparar em você. Sim, mestre. Ele já perdia ainda na liderança. Mas esperem, à sua frente, dentro d'água, um dos maiores obstáculos da corrida de pântanos. Um crocodilo carregando uma tremenda serra. Ó, dividir o comedor de lama. Deixa adivinha, fiquei com a pior parte. Trabalhou bem, Cafaja, muito bem. Obrigado, terrível barão. Coroa, você acaba de passar por um jacaré que disse ai. Você queria que ele cantasse por acaso? Tem alguma coisa esquisita por aqui? Espero que não. Jorge, o Alabama pega a dianteira, seguida por Vima, Mãe Lidocker e o apaixonado Tom Sem Freio. Será que vamos conseguir? Mas o que é... Oh, tem um enorme jacaré de uma árvore por cima do caminho da corrida e está com bastão de dinamite. Acenda o pavio e jogue isso. Sim, poderoso barão. Droga. Os fósforos estão molhados, barão. Use o charuto, seu Palerma. É mesmo. Joga, joga. Quem teria tido essa ideia de jogar o charuto em cima de Jorge Alabama? Como é que foi, mestre? Não foi muito bom. Puxa vida, um jacaré voador é um espírito do pântano. E o apavorado corredor muda de rumo, o que é perigoso numa corrida no pântano. Viram só? Agora a competição é uma batalha entre Vilma Mãe Lindocker e Tom Sem Freio.
Me dá um caniço de pescar, Maria, e eu vou tentar outra sujeira. Eu, a Mãe Lindoca e Tom estão chegando à linha de chegada. Bem, eu acho que vou ter que vencê-la agora, senhorita. Ih, meu Deus, que desgraça! Deixei cair o meu lencinho, Pupu. Bem, agora acabou. Nenhum cavaleiro pode se recusar a apanhar o lencinho de uma dama. Oh, esta não, senhoras e senhores. Tom está voltando. Ah. Eu o peguei, senhorita. Você pegou, foi um bom resfriado. Agora! Oh. Peguei! Meu Deus, senhorita! Perdeu a peruca? Ela não é mulher, Tom. É o barão automático. O barão? Isto quer dizer que eu fui trambicado? Por uma dona bem trambiqueira também. Isso deixa meu sangue esportivo fervendo. Sou capaz de apostar que esse lenço nem é de renda. Cuidado, barão. Aqui vou eu. O poderoso caranga pantanal inflamada mal toca a superfície da água. O atrito está soltando vapor de água lamacenta. Minha direção vaporosa vai tirar a diferença entre derrota e vitória. Na reta cheia de lama vem o Tom e o Barão. O Barão e o Tom. O Tom e o Barão. O Barão e o Tom. O Tom e o Barão. E o vencedor é... Quem? Espere, eu vou limpar ele um pouco. Tom sem freio. Acho que o Barão não vai precisar mais disso. Barão Alcafaja, onde você está? É você, meu poderoso barão? É, sim! Como é que eu vou saber? Já sei. Cafaja, seu fracassado miserável! Você não enganou ninguém vestido de crocodilo! Enganei, sim, mestre. Eu enganei ele. Enganei. Tom sem freio. O dirigível anormal. Bem-vindos à Feira de Munça Indiana e ao começo da corrida de dirigíveis em memória do Sr. Estouracano. Eis o nosso patrocinador Estica que dá, presidente da companhia Faz Tudo no Anormal. Fabricantes dos produtos Anormal para o lar, indústria e bancos. Lembrem-se, amigos, se o seu cheque equilibra, é um Anormal. Obrigado, senhor Estica. Os dirigíveis avançam para a linha de partida. Eis a pistola de partida. Eis o primeiro acidente. É o cabeludo que se dane e o famoso empurrador de nuvens. Por que é que você fez aquele buracão no meu balão? Por quê? Eu bem que avisei, amigos, esse é um anormal. E aí vai Flecha, a mansa no pulador de celeiros maluco. E aqui na caranga infernal adaptada, o grande corredor de todos os tempos, o próprio senhor Arquente, Tom sem freio. Yay! Obrigado, meus fãs. Mas onde estão as duas grandes amigas de Tom, Coroa Desdentada e Maria? Estamos aqui competindo no concurso de flecha de ermitel e deixa cair, bicho. Fique firme, Maria. Droga, eu errei. Lá vem o Tom, Coroa. Veja como ele vem de pé no fundo. Eu corro mais depressa do que aquilo com as minhas botas de ripe. Droga, errei de novo. Pedalando furioso, vem no sinistro gancho especial fulminante o marginal dos esportes, o Barão Automático. Atenção, eu sou o Cafaja, o maior dos maiores. Este é o Barão. Preste atenção à corrida, Cafaja! Dessa vez eu vou fazer os truques sujos. Se você quer que uma coisa certa dê errado, faça sozinho, o que eu sempre digo. E você sabe o que eu sempre... É isso que eu sempre digo. Os dirigíveis se dirigem para o marco da curva e Tom sem freio está na frente. Yay! Muito bem, Tom sem freio! Obrigado, desportista Flecha Mansa. Eu acho que vou ficar doente. Tom sem freio está na frente, mestre. É melhor agir depressa. Faça outra coisa. Espere só. Agora você vai ver como um gênio pode deter o Tom sem freio. Com um melão amarelo? Mas um desses melões é na realidade uma bomba. Ouça o tic-tac, tic-tac, tic-tac. Droga, errei de novo. Uma flechinha não vai deter o barão automático.
Olha aqui, Tom Sem Freio, de um bom amigo! Obrigado, senhor amigo. Está uma delícia. Barão, você deu um verdadeiro melão pro Tom? Ora, onde está aquele do Tic Tac? Onde? Ah, aqui está! Estava! Tom Sem Freio já está na ponta com uma boa dianteira. Ei! Aguenta as pontas, Tom! Você se mexeu, menino! Ainda bem, não é a coroa? Mas o que é isso? Se eu fosse homem de jurar, eu juraria que o Marco está se movendo. Ora, francamente, eu não posso dar a volta se ele ficar assim. Barão, é você que está fazendo isso? Lógico! Vou ficar na frente do Tom até ele gastar o gás. Depois eu trago o Marco de volta e você passa. Ah, mestre esperto. Sim, Cafaja. Só se precisa de um pouco de... Ai! Ah! Ah! Eu detesto receber visitas assim de surpresa, entendeu? E Tom dá a volta e continua a sua jornada. Yeah. E agora, poderoso barão? Além disso, quero dizer... Tome 50 pratas para os volantes quando eu chegar em cima. Monsieur Lander. Já reparou nisso, hein? E eu ajudarei meu amado mestre derrotando Tom Sem Freio. O gancho especial fulminante está mudando o rumo e vai direto para a caranga infernal adaptada. Olha aqui, seu sardento! Eu vou fazer um buracão grandão no seu balão! Tom está em sério perigo, coroa. E você também, Maria. Eu ainda tenho duas flechas. Apontar fogo! Você queria ficar lá em cima. A pesada bala de canhão se aproxima enquanto o gancho fulminante ataca pela frente. Saiba que essa não vai ser mole, bicho. Mas no último instante, Tom desvia pro lado e evita uma tremenda colisão. Mas e aquela bala de canhão? Desculpe perguntar. Cafaja, levante-se daí, rápido! Eu ainda sei um truque, compreende? Mas o céu dirigível, Pipo, não podemos ganhar. Há coisas mais importantes que ganhar, Cafaja! Por exemplo? Roubar, por exemplo! Vamos! Vamos! O barão desesperado vai tentar uma última derrubada de Tom Sem Freio. Ouça só, plebe Cafaja! É emocionante! Atinge a gente aqui, não? Não, atingiu aqui. Quando eu mandar, acenda o pafio e... Adeus, Tom Sem Freio! Sim, mestre. Ainda não, Cafaja! Ainda não! Só iam soltar fogos às 7 horas. E o vencedor num final cego, Tom Sem Freio. Yay! Oh, meus parabéns, Tom. Como sempre, Maria. Errei de novo. Mas, coroa, você acertou direitinho na maçã. Mas quem foi que disse que eu apontei para a maçã? Tom Sem Freio. Tom Sem. Let me tell you why. He's the best of all the guys. Ei, aposta de irlandês. Tom Sem. In the Vanderbilt we slap her when he's on your tail. He won't quit because you know there's no such word as fail. Bem-vindos à Irlanda, ilha simpática e pista de uma das maiores corridas do mundo. A corrida de irlandês. Não é a aposta de irlandês, Tom? O primeiro prêmio é um troféu de plástico e um cruzeiro em dinheiro trocado, Maria. É corrida de irlandês. Os maiores corredores da Irlanda vieram hoje. Mãozinha Pão Duro, Cara de Bronze, Deixa Comigo e Automático. Automático? Olá, um bom dia para vocês todos. Tom, aquele ali é realmente o Barão Automático? Impossível, Maria. O Barão foi barrado das corridas há muito tempo. Meu nariz pão duro de irlandesa está sentindo cheiro de rato. Mas não tenho certeza, meninas, e detesto acusar alguém injustamente. Oh, Tom, você é tão justo. Eu sei, é por isso que eu perco tanto. Vão eles tomando
comando a liderança, vem aquele rapaz simpático e sempre bom desportista, Tom Sem Freio. Escutem a multidão rugindo! Em segundo lugar vem o automático, o malho, o seco, o burro. Cafaja, onde está você? Cafaja! Aqui é o Cafaja, fale, barão. Não precisa exagerar. Não me chame de barão, seu bobalhão. Quero que me expulsem da corrida. Bom saber que é você de qualquer jeito, se ficar me marretando. Ótimo! Muito bem, Cafaja, não vou acertar você com isso. Boa. Mas vou acertar é com isso aqui. Ainda é Tom Sem Freio na frente, mandando aquela brasa. Pronto para o primeiro truque, sujo, Cafaja. Tá aqui, trevo de crescimento rápido. Na primeira curva, Tom está na dianteira, seguido de perto por automático. Mas espere, uma pequena figura aparece na pista. Está espalhando sementes de trevo na pista de corrida. Que Deus nos preserve, deve ser um gnomo. De repente, estão brotando trevos por toda a pista. O emblema nacional da Irlanda. Nenhum irlandês de verdade pode atravessar um campo de trevos esmagados. E lá se vai o malho, o seco, o burro. Oh, meu Deus, só mais dois carros na competição. Bom serviço, Cafaja. Agora podemos nos concentrar em Tom Sem Freio. Obrigado, Barra. Por tudo. Agora trate de armar logo a armadilha. Não estou vendo ninguém. Onde é que ele... Que droga de Tom Sem Freio. Atira, Cafaja! Como foi, hein? Acho bom consertar isso com outra coisa. Obrigadinho. Tom, aumenta a dianteira. Cafaja, use o truque fantasma. Muito bem, poderoso. Oh, surgindo na lateral da pista é um espírito chorador. A multidão está apavorada. É horrível. Pare, Tom, pare. Não existe o termo fantasma em corridas, Maria. Logo, não vou parar. Porém, esse lamento parece bem real. É sim, é sim. Ainda bem que eu não acredito. Não quer tentar um pouco. Ah! E agora, mestre? Ele estava muito ocupado, por isso não me ouviu. Eu já sabia. Ele nunca está ocupado. Puxa, não temos muito tempo. Pense rápido, barão automático. O trevo especial está se aproximando e o automático está conversando com Tom Sem Freio. Não responda, Tom. É esperança, senhor Tom, com freio. Se eu não vencer essa corrida, minha pobre mãe irlandesa será expulsa daquela pobre cabana em que mora. Você não tem coração. Mas isso é terrível, senhor Mático. Me chame de Otto. Muito bem, Otto. Só dessa vez. Passe à frente. Mas o que é isso? Tom desistiu da liderança pelo barão. E a multidão está espantada, senhoras e senhores. Conseguiu convencer, não foi, mestre? Deve ter beijado a pera da sorte. Beijei nada. Me sentei nela. Perdeu a vontade de ganhar coroa. Como é que a gente faz? Temos que provar que o automático não tem mãe irlandesa. Mas como? Deixe isso comigo. Agora os corredores estão na reta e o barão automático se manda. Lembrança da sua querida mãezinha, Otto. Quem está invadindo a cabine dos condutores? É a coroa careta, a moeda de ouro da Pasadena do Sul. Agora, atenção. Ai, mamãe, se quer ser bonita, arrebita, arrebita. É a coroa e está cantando o maior sucesso irlandês. Ai, mamãe, se quer ser bonita, arrebita, arrebita, arrebita. Com mamãe arrebita não existe, o olho enxuta em toda a Irlanda. Ai, mamãe, se quer ser bonita, arrebita, arrebita, arrebita. Mas tem dois olhos enxutos e eles pertencem ao barão automático. Mamãe, se quer ser bonita, arrebita, arrebita. Um homem que não chora quando ouve mamãe arrebita não é irlandês. Eu fui trambicado. Mamãe arrebita! E aí vem Tom Sem Freio. Ouçam a multidão, amigos. É Tom, é mágico, é Tom, é mágico. E no final, é Tom Sem Freio. Por que está chorando, barão? Estou chorando porque perdi a corrida. E você, por que está? Dor de cabeça. Ah, Deus abençoe e proteja você. Por que você está chorando, Tom? Nem é irlandês? Não, mas eu adoro música. Mamãe, arrebita!
the best of all good guys. Dog Slick, Dog Slick, in the Thunder Bumpy Slapper, once he's on your tail, he won't quit because you know there's no such word as fail to. Dog Slick, Dog Slick. Esta é a corrida de patins motorizados, o esporte dos esportes. E este é Rope Rolo, o maior marginal das vistas. Vencedor e único sobrevivente, Rouco e Rolo. Obrigado, gente podre. Bem-vindos à magnífica Monça Indiana e ao patinódromo de Trambique S. Michuruca, inventor da corrida de patins Michuruca. Na área dos profissionais, o favorito do povo, o próprio espírito esportista, Tom Sem Freio. Yay! Mas, Tom, como é que você pode converter um carro de corrida inteiro num negócio desse? Eu transistorizei toda a caranga infernal e tornei essa miniatura, Maria. E os carburadores são um pouco maiores que o seu pé, não é? É, Coroa. Eu chamo de caranga especial sem freio. É claro. E eis o nosso patrocinador, o próprio Trambique S. Michuruca, contra o Fel de hoje. É que é isso, seu Michuruca? É um modelo bem reduzido a 3/4 de um tatu raro de Copacabana. Ele faz parte da família há anos. Parece com o senhor. O vencedor ganha esse troféu e, é claro, esse balde de dinheiro. Um balde de tutu? Deixa comigo. Não é a vitória que conta, Rouco e Rolo. Competir é o que interessa. Yay! Ora, você está doido, homem. É o tutu que interessa. A velha gaita. Quer dizer que você corre apenas pelo tutu? Tutu, não tatu. Eu acho que vou passar mal. Assim, duas filosofias vão combater hoje nessa competição no patinódromo de Trambique e Michuruca. E lá vão eles. Partindo logo para a liderança, Rock and Rollo, bem seguido de Lariante Joe no seu inimitável Deixa Que Eu Rebento e Queixo de Vidro no famoso Escorrega de Latão. Tom Sem Freio, ainda abalado com a grossura de Rock and Rollo, vem em quarta colocação. Oh. E agora vamos consultar o velho manual de sujeiras. Número 27, a jogada dos mancais. Com essa eles vão dar bancada. Ah, Rock and Rollo jogou um punhado de mancais no chão. E Lariante Joe passa por eles e... duvido que volte a corrida. Roca, profundo conhecedor de todos os trambiques da corrida, senhores. Por que não? Eu escrevi o manual. A próxima que vou fazer, número 52, a jogada da tela de vapor esfumaçado. Mais uma vez o fumo prejudica a carreira de um bom atleta. E Queixo de Vidro pega firme num poste. Mas aqui, atravessando as nuvens em Tom Sem Freio na sua caranga super derrapante. Super quente? Na caranga super quente. Melhorou. E se aproxima veloz. Bom, deixa eu ver. Truque sujo número 73. A cola da felicidade. Quando ele pegar nisso, aposto que a tal caranga vai sair voando. Tom está passando rouco, Coroa. É, mas ele está sem a caranga. Sem Freio está ferido, está ferido. Sem dúvida que estou. Eu quebrei a cara. O Rouco e Rolo não é educado. Sim, espectadores, Rouco está quase uma volta na frente de Tom Sem Freio. Tem que me soltar daqui. É um problema pegajoso. Será que Tom se livra? Sim, lá vem ele. Quase. Tom perdeu as duas rodas da frente. Como é que vai fazer? Como qualquer cara da pesada faria, Maria. Ou seja, correr só com duas rodas. Sim, Tom Sem Freio continua a corrida em duas rodas. Yay! Puxa vida, puxa morte, ele é um campeão mesmo. Já estou chegando nas últimas páginas. É bom escolher direito. Tá, é claro, o ataque do saco preto. Tom se aproxima depressa e Rocco jogou um saco preto na cabeça de Tom e fechou ele com um cadeado. Ele não vai chegar com aquele saco na cabeça. Não existe o termo cuidado em corridas trambicadas, Maria. Mas quem me dera que houvesse. Tire isso dele, seu sem-vergonha. É isso mesmo, deixa o gato sair da tuba. Tom está se dando mal, amigos, e Rocco vence disparado. Mas esperem, quem é que está aparecendo atrás daquelas pranchas superiores? Quem está se balançando numa corda num veículo? Garanto que não é o Tarzan, bicho. Eu vou arrancar aquilo da cuca do Tom quando ele passar por
a coroa. Quem é? Quem é que está aí em cima? Não se assuste, sou eu, Tom. Coroa, eu não posso levar você. E por acaso é contra as regras se ter um navegador a bordo? Não, não é, mas... Então cale-se e dirija. Não, para a esquerda. Com a coroa servindo de copilota, Tom sem freio se manda atrás de Rocco e Rolo. Estou na última volta, aproximando-se da linha de chegada. Você jamais me alcançará com dois passageiros, Tom. Mas o tremendo Rocco esqueceu do seu próprio truque, a cola da felicidade. E assim que entra na reta final... O vencedor é Tom Sem Freio. Yeah! Por aqui, Tom. Vou falar com você assim que me livrar desse saco velho, Maria. Eu ouvi essa, Tom. Não, Coroa, eu quero dizer o outro saco velho. Agora é sim. E assim, Tom Sem Freio, é com prazer que dou-lhe a fita do primeiro lugar. Obrigado. Ótimo. Esse balde de grana... Obrigado. Glorioso, estupendo. E esse modelo reduzido a 3/4 de um raro tatu de Copacabana. Obrigado. Eu retiro tudo o que disse. The best of all good guys. Tom Slick, in the Thunderbolt Slapper. Once he's on your tail, he won't quit because you know there's no such word as fail to Tom Slick. Esta é a corrida anual que vai de Muncie a Pittsburgh. Nossos dois finalistas competirão pelo magnífico troféu conhecido intimamente pelos corredores como Troféu Muncie Pittsburgh. Eis o sempre popular corredor e bom escoteiro Tom Sem Freio. Yay! Aproximando-se agora o seu oponente, o maldoso e fofoqueiro Barão Automático. Vem desejar-lhe boa sorte na corrida de hoje, Tom Sem Freio. Eu agradeço a atitude esportiva, Barão. E para mostrar que sou sincero, quero que aceite com meu próprio monograma o mapa da estrada em papel especial pesado pronto para uma moldura. Oh. E agora, adeus, Tom Sem Freio. Rápido, conte nos dedos, Tom. 2, 3, 4. Puxa vida. Ah, lá está ele. Barão, será que você deixou mesmo de ser mal? Eu acho que não. O mapa era falso, não é, Barão? Correto, ajudante. Se o Tom seguir aquele mapa, ele vai parar em Glendale, Califórnia. Destino pior que a morte, mestre. Por que que você é tão ruim para o Tom? Porque eu não aguento aquela atitude besta de desportista limpo. Os carros se alinham para a grande partida. O Barão não está virado para a direção errada, Tom. De acordo com o mapa, sim. Puxa vida, deram uma grande vantagem pra gente. Ora, Coroa, eu tenho que avisá-lo. Tom, como você tem coração? Não tem mais nada. Senhor, o seu carro está virado na direção errada. É para Pittsburgh. Pobre alma perdida, não quis escutar. Você se machucou. Eu só estou cansado, Maria. Eu estou vendo pela marca dos pneus. E Tom Sem Freio parte na direção contrária. Bem, meninas, vamos para Pittsburgh. E o que é que tem de maravilhoso a gente ir para lá? É que a gente pode sair de Muncie. Boa pedida. Pastor, todas as placas da estrada indicam Glendale. Nenhuma delas indica Pittsburgh. Aposto que o Barão trocou todas as placas. Que sorte ter este mapa. 3 dias já se passaram e o Barão se encontra no trevo que leva a reta de Pittsburgh. Veja o poderoso Barão, um caroneiro. Boa! Por que você atropelou ele? Não sei, acho que estou contente. Enquanto isso, nas redondezas da Tijuca... Eu não me lembro de um deserto entre Muncie e Pittsburgh. Está aqui mesmo no deserto, Maria. Viu? Deserto da Tijuca. Então que são aqueles caras com pintura de guerra? Abaixem-se! Eles devem ser de uma escola de samba. Mas nem tudo era um mar de rosas para o Barão também. Mestre, estamos andando em círculos nessa divisão do trevo. Ah,
notícia, Cafaja. E você bem sabe que eu detesto má notícia. Desculpe, mestre. Sem a árvore tinha atrapalhado a direção certa da entrada, o barão parece fadado a nunca mais sair do trevo. Mas e o nosso Tom? Podem sair agora, meninas. Acho que ganhamos deles. Quer dizer que aqueles índios perderam a gente totalmente? Sim, eu acho que perdi o meu primeiro fracasso. E lá está a fronteira estadual, veja, Tom. Em Silvânia? Califórnia. Mas não pode ser. O que é que diz na placa? Ajude a manter bonita a sua cidade e traga dinheiro. É a Califórnia mesmo. Então o mapa do barão não presta. Presta pra pôr na moldura, ué. Ah, é? Pelo menos enquadrou a gente. Segure-se, mulheres. Talvez a gente ainda tenha uma única chance. Ignorando a estrada, Tom manda a caranga infernal atravessar o território todo para Pittsburgh. Por que a gente não desiste logo, Tom? Não existe o termo desistir em corridas, Maria. Não podemos inventá-lo agora? De volta ao trevo, contudo, um sopro repentino de frio causa a queda de folhas e... Pittsburgh, 10 milhas, enfim! Tom tem que atravessar todo o país enquanto o barão já se acha na rodovia direta de acesso a Pittsburgh. A essa hora, Tom sem freio deve estar sendo examinado pela polícia da fronteira da Califórnia. Então quem é que está atrás de nós, mestre? Essa não, Tom sem freio! Por que a gente não vai pela rodovia, Tom? Porque são 5 horas da tarde de sexta-feira, Maria. Mostrar como ele fundiu a cuca, Maria. Não existe o termo cuca em corridas, meu filho. Cuca é vela. Ah. É, amigos, parece que Tom já ganhou. Tom, a linha de chegada está logo aqui. Não fechou, Maria. Sou um corredor que respeita a lei de trânsito. Mas quem vence as corridas são os traiçoeiros. O barão respeitou a luz vermelha e se aproxima da linha de chegada. Mas o que é isso? O barão vai ter que encostar a caranga. Vai ganhar uma luta. Vamos, vamos. É, o sinal abriu. A uma velocidade doentia de 40 por hora, Tom sem freio mesmo. Obrigado, pessoal que apoia a polícia. Obrigada, Maria. A coroa? Ué? Cadê a coroa? O nome é Automático. Barão Automático. B-A-R-A-Q-O. B-A-R-A-Q-O. Mas como é que se escreve? Tom Slick, let me tell you why, he's the best of all good guys. Tom Slick, in the Thunderbolt, we slap her once he's on your tail. He won't quit because you know there's no such word as fail to. Esses desenhos interessantes numa tenda indígena contam a história da única tribo que já tentou plantar maçãs no deserto de Nevada. Quebraram a cara, é claro. Mais tarde, eles transformaram a reserva no cenário da corrida de hoje. As 500 milhas de Indianápolis. Tom, o que é você que está dirigindo? Eu converti a caranga super indígena numa tremenda roda corredora, Maria. Parece uma rosca que não sabia dizer, ué. O nome dele é Grudador, terrível no chão. Mas parece uma rosquinha. A nata da nata dos corredores está aqui hoje. Temos sem tudo e seu destruidor invisível. O Cartola sem tampa, com seu varinha de condão. E aqui está o terrível carro Volvo Careca, com seu piloto sem esportiva nenhuma, Barão Automático. Careta, hoje eu vou me livrar do Tom sem freio. Sinto isso nos meus ossos. E o salário atrasado? Essa doeu, mestre. É bom que você se lembre sempre disso. Sim, mestre. Muito bem, agora vamos começar. Pronto para a sensacional largada. Saíram! Na frente, como sempre, lá vai o nosso herói, Tom sem freio. Vem! E logo atrás, vem o barão automático pensando em alguma maldade. Esta vez você vai ver uma coisa, Tom sem freio. Careta, põe aquele plano que combinamos em ação. Sim, mestre.
duro. Oh, consegui. Acho que falta qualquer coisa. Sem tudo e cartola, sem tampa, quebraram a cara e estão voltando. E aí vem o Barão. Acabamos com aqueles dois caras, não foi, mestre? Quase acabamos comigo também, seu idiota. Escuridão está sempre aqui na frente. Mas agora o Barão Automático vai vencendo. O Barão passou pelo Tom! Estamos nos aproximando da velha Matinha. Careta, você está com a bola de boliche? Sim, mestre. Muito bem. Manda! Bem, mestre. Eu mandei. O Barão vai ficar tão contente. É o Barão? É, sim. Careta, seu careta! Antes fosse. Vamos animar um pouco esse filme, senão a gente não recebe o cachê. Sim, mestre. Parecia que tudo ia fácil para Tom. Mais adiante, ao lado da estrada, um nobre pele vermelha aparecia. Mas esperem! Um outro trambique! Tudo pronto, Barão. Será que ele vai parar? É claro, um cara metido a bonzinho como Tom sem freio jamais deixaria de dar carona a um velho índio. Deixou, sim. Oh, o que foi que eu fiz? Desculpe, chefe. Que grossura a minha. Eu não queria passar direto sem parar. Pode entrar. Agora, careta, agora. Sim, mestre. Oh, não quer entrar, hein? E eu não posso culpá-lo, chefe. Eu sim. O que foi que houve, careta? Não foi nada, chefe. Eu já consertei. Deixa. Essa eu mereço, mestre. Parece que nada mais pode deter Tom sem freio. Eu ainda tenho uma sujeira contra ele. Sem saber, Tom se dirige para a armadilha da forquilha. Mas quem é aquele mandando sinais de fumaça de índios do alto da montanha? Eu tô cá em cima. Não são os índios, meu filho. Sinais de fumaça. Cuidado, truque na encruzilhada da estrada. Dá-lhe Tom sem freio. Isso, dá-lhe Tom sem freio. Nada disso, careta, já foi prevenido o seu plano diabólico. Tom, você não viu a armadilha no caminho? Eu vi, coroa, mas eu vi perto demais. Funcionou, careta, funcionou. Sim, mestre. É. Eu acho que é o fim da picada pra mim. Anime-se, Tonzinho. Maria está fazendo umas rosquinhas. Eu não sou com fome agora, coroa. Mas não é para comer, meu filho. É para dirigir. Pronto, Tom. É a maior rosca que eu já fiz. É dura como pedra também. Você é uma grande prosa, Maria. Apenas isso, Tom. Claro que não, Maria. O que eu queria dizer era... Você é uma grande chapa. Obrigada, meu amorzinho. Muito bem, Pondinhos, o tempo voa. Para a rosca, Tom, e boa sorte, viu? Parece que o Barão vai ganhar. Mas o que é isso? Rolando da montanha Michuruca e dentro da horrível rosca feita pela Maria, vem Tom sem freio. É o Barão. É Tom. E na linha de chegada, é Tom sem freio por uma migalha. Yay! Tom recebe o troféu sem casca dos índios e o Barão recebe uma despedida sem casca também, típica dos peles cor-de-rosa. Diga-me, o que foi que eu fiz a você? Nada, mas índios macieiras detestam perdedores. Mas, coroa, como é que você sabia que a rosca feita pela Maria servia como castigo? Fácil, já tentou comer uma sem macieira? Tom sem freio em O Cheque Chico e Shark Seco. Bem-vindos às escorchantes dunas do deserto pequente na África do Norte.
Esse é o cenário da corrida anual das dunas, patrocinada pelo desportista internacional Arenoso Sanfona, inventor do passe mal, a refeição odiada por milhões. O favorito da corrida de hoje, é claro, é o melhor amigo do diretor desse filme, o campeão em boa praça, Tom Sem Freio. Sim, Maria, converti a caranga marginal num bug de deserto. Sala larga, rebaixamento de cabeçote e uma franja linda no alto. E também adicionou dois pés a ela, Tom. Oi? Oi, eles estão aparecendo embaixo. Quem está aí? É apenas eu, Efendi, seu humilde servo, ouço bem surdo. Ouço bem surdo? Você não é o chefe Chico do Charque Seco? Você me conhece? Eu soube que você é um traidor, sujo, barato e renegado. Não é notável como os elogios se espalham por aí? Por que estava debaixo do meu carro? Eu estava tirando uma soneca protegido do sol. Meus olhos não aguentam brilho e calor. Então não faz mal, pode ir. Você reparou, Tom? Ele tinha óleo nas mãos. E brilhantina também. Agora para trás, meninas. Está na hora. Boa sorte, Tom. Obrigado, Maria. Você é uma boa praça. Apenas isso, Tom. Não. Você também é uma cidadã com esportiva. Oh, Tom. Corta esse papo, criança. Os corredores se aproximam da linha de partida. E lá vão eles. Na primeira turno, o Jack Chico está na frente no seu camelo de esmeril. O pessoal vem atrás dele. E Tom Sem Freio está lá no final. Mas será possível? Minha pressão de óleo desceu a zero. Eu sabia. O Jack Chico tirou o bujão do cárter do carro de Tom. Rápido, coroa, vamos levar o barril de óleo. Eu nem olho. Tinha que dar essa, não é? Guiando-se pelas manchas de óleo, Coroa e Maria vão ajudar Tom. Milhas adiante, o Cheque Chico mantém a liderança. Mas aí vem os outros. Mas o que é isso? O Cheque está arrastando um troço atrás dele. É um ancinho de areia. Está levantando uma terrível nuvem de pó. Que sujeira. Depois eles tomam banho, ora. Agora o Cheque Chico mexe numa alavanca. O ancinho se desprende e é lançado no caminho dos concorrentes. Ninguém está enxergando nada. E... pronto, agora todo mundo ficou por fora. Claro, assim eu fico por dentro. E Tom Sem Freio? Substitui o bujão de óleo. Pode encher agora, coroa. Agora, Tom, para a vitória. Marche para a glória. Ora, mas eu ia para Botafogo. Tom, volta à competição, amigos. Sim. Ah, tem um longo percurso para cobrir. Exatamente, já que a gasolina dele vai acabar. Acho que agora. O Jack Chico tinha razão, pessoal. O carro de Tom está falhando. Parece ruim. Mas o que é isso à frente dele? Um Oasis? Oasis? Sei lá. Última garagem da zona e posto de lubrificação. Enche o tanque, moço. Vai ser difícil fazer isso, filho. Por quê? Alguém fez um furo no seu tanque do tamanho de uma moeda de mil. Eu sigo um cheque traiçoeiro. Tem que consertar isso. Tem uma moeda de mil? Não, mas tenho duas de 500. Elas têm que servir. Tanque cheio e consertado, Tom, parte da última garagem. Mas, e agora? A garagem está sumindo. Claro que sim, filho. Essa garagem não é real. É uma miragem causada pelo sol do deserto. E então? É uma garagem miragem. Tom está ganhando, coroa. Vai, Tom. Tom Sem Freio, o que é que está fazendo aqui? Correndo, Cheque Chico, provando que ladrões não vencem. Yeah. Oh, nesse caso, vou ser obrigado a usar pílulas de areia movediça. Areia movediça? Areia movediça. Esperem, o Cheque está jogando pílulas de areia movediça no solo do deserto e na frente de Tom. A areia vai amolecendo, a caranga diminuindo a marcha. Diminuindo. Entrou pelo cano. Detesto fazer trocadilho, mas acho que entrei foi pela areia. Enquanto Tom afunda devagar na armadilha, o Cheque corre para a linha de chegada. Mas espere, hein? Vem um helicóptero de socorro no horizonte. Firme, Tom. Epa. Fique firme no volante, Tomzinho. Levante isso, Maria. Obrigado. Obrigado, menino. Obrigado pela carona.
O cheque sujo parece que vai vencer, mas esperem. Avançando pelas dunas como um antílope furioso, lá vem... Tom Sem Freio! Lá vem ele na reta, é o cheque. É o Tom, é o cheque! Acabou! Mas quem venceu? É, enfim! Claro, Tom Sem Freio! Sim, este lindo troféu vai para... Correção! Este lindo troféu vai para o cheque! O cheque Chico está roubando o troféu e está se dirigindo para o muro de tijolos. Muro de tijolos no meio de um deserto. Não seja burro, conheço uma miragem quando vejo uma. Mas, Tom, como é que o muro de tijolos foi parar no meio do deserto? Bem, vamos chamá-lo de mistério do deserto, Maria. Para falar com franqueza, vamos chamá-lo de uma droga de trabalho cansativo. Tom Sem Freio. Freio em Nem com Pneu Furado. Bem-vindos ao estádio da Cara Furada e ao ferro velho do Edgar Siribim. Estamos vendo o Guilherme Carburador, o grande homem das corridas de carros. Oi, turma, adoro jogar os outros caras fora da pista. Guilherme tem o maior índice de velocidade desta corrida e o menor padrão de caráter. Mais adiante, no conjunto de carros, o corredor mais limpo e boa praça do mundo, Tom Sem Freio. Yeah! Oh, o que você fez com a caranga quente? Todo cromado, amortecedor de assento, dois sobressalentes na traseira. Converti a caranga quente num carro para essa corrida, Maria. Ainda bem que ele fez isso. Ele podia ter vendido ao ferro velho. Não existe o termo vendido, coroa, em corridas de carro. Não? Então o que é aquele cartaz ali? Vendido. É, coroa, eles têm que andar depressa para pegar você. Eu não sei, faz tanto tempo que alguém tentou fazer isso. E uma palavra rápida do sorridente imbecil Siribim, patrocinador da corrida de hoje. Obrigado, amigo Edgar Siribim, da empresa de venda Siribim. Tem 1000 carros, 7 filiais, com pagamento direto, rádio instalado e calefação dupla, carburação de graça. A agência abre toda noite, 8 dias por semana. Vocês gostaram, venham nos ver, sem compromisso, plano de pagamento, 88 vezes, carro totalmente equipado. Obrigado pela mensagem rápida, Edgar. Seguindo o carro de abertura, vem alguns dos maiores nomes em corridas de carros. Vanderlei, salto alto no seu tremendão Velha Fumaça. Meu Vanderlei, salto alto, e não dou show pra ninguém, e vai dobrando, e eu vou castigando. E aí vem o feliz coveiro Mausoléu no seu rifilante caixão aberto, único veículo de corrida com engrenagem reversível. Como é isso, Léo? Porque aqui nesse carro, você só faz a viagem de ida. E eis o famoso Tom Sem Freio no seu querido carangão gigante de amanhã. Você quer dizer alguma coisa, Tom? Sim, a coisa é alcachofra. Obrigado, Tom. E aí vem Guilherme Carburador na sua pantera louca cor de cromo. É, eu também quero falar. Vai ser lá na partida. Guilherme se prepara para atravessar o carro de largada. Guilherme não atravessa, amassa! Começou a corrida, Guilherme na frente, mas aí vem Tom Sem Freio! Bem que foi sem querer, Guilherme, mas você bateu no meu carro! Ah, mil perdões, né? A desculpa eu aceito, mas essa risada é de amarcar! Epa, o carro de Tom não vai bem, está saindo da pista para o interior! Não me julguem a pessoa descuidada. Preciso de proteção contra suas manobras impensadas. Tome, Tom, põe essas borrachas do lado do carro. Boa ideia. Onde foi que pegou isso, Maria? É emprestado daquele bug bebê ali. Borrachas de bug bebê? Opa, parece que o seu locutor vai ter trabalho hoje. Tom está instalando proteção de borracha na sua caranga. Viram? Eu não disse... E agora, na pista à frente de Tom, Mausoléu tenta passar por Guilherme Carburador. Ninguém passa por Guilherme. Agora chega. Vou sair dessa corrida. Falando sério? Seríssimo.
Então a coisa está entregue agora ao Vanderlei Salto Alto. Sou Vanderlei Salto Alto e não dou som pra ninguém. Vai dobrando, eu vou castigando. Vamos dar um jeito nesse mukiyama desafinado. Diz isso, o detergente da pista suja. Epa, Guilherme está espalhando algo pela pista. Vanderlei está escorregando, começa a deslizar e lá vai ele. Eu sou Vanderlei Salto Alto e não dou som pra ninguém. Vou manobrando e me castigando. Guilherme está sozinho na pista com duas retas para o final. Mas vejam, de volta à corrida, a caranga bestial de Tom, equipado com amortecedores bug. Aquele lá, eu tô. Adeus, Tom Sem Freio. Mas eu não vou a parte de alguma. É o que você pensa. Coroa, os amortecedores do bug funcionaram de verdade, Tom em primeiro. Ei, ninguém passa à frente do Guilherme. Mas eu passei. Ninguém passa mais de uma vez. Agora Tom vence com uma volta de diferença para Guilherme. É, mas ainda resta uma carta na minha manga. É a minha super lâmina fulminante. Vou cortar os pneus dele em pedaços. O esquema de Guilherme carburador funciona. A caranga furou um pneu. Tom vai ficar para... Fulminante, vou cortar os pneus dele em pedaços. O esquema de Guilherme carburador funciona. A caranga furou um pneu. Tom vai ficar para trás. Mas o que é isso? Puxa, uma lâmina acertou nos pneus sobressalentes. O ar escapando impulsionou o carro de Tom como um jato. A caranga está avançando de novo. Tom sem freio venceu. Sim! Guilherme se conseguiu. Como eu disse, Guilherme não atravessa. Ele amassa. E eis o vencedor. A caranga pavorosa de amanhã, com seu dispositivo opcional de borracha, bug, bug, bebê, bebê, bug, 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 bebê, bebê, bebê. Mas Tom, como foi que bateu o carburador com o pneu furado? Eu não bati com o pneu furado, bati com minha sabedoria, Maria. Ele tem razão, eu é que bati com o pneu furado. Tom sem freio e tranco, o dragão. Um dos esportes mais concorridos do mundo é essa corrida, uma competição emocionante, onde máquinas poderosas passam pela luz verde e se projetam infinito em velocidades espantosas. Olá, senhores, esse é o seu locutor, deixa que eu falo, trazendo o maior evento em corridas de carro, a famosa Corrida Vale Tudo, patrocinada por Arnaldo Mecola, rei do Magneto. O Magneto é da pesada, Arnaldo corre na sarrafada. Obrigado, Arnaldo, mas que belo grupo de competidores estamos vendo. O astro de cinema corredor, Steve Mas Que Droga, e sua caranga Cinemascope. Widescreen Big Wheeler. Harley Angel and his... Alô, Steve! Esse é o Carlos Anjo. Hey! E ali, na caranga terrível adaptada, o famoso corredor e boa praça... Tom Sem Freio! Hey! E pela primeira vez nesse tipo de corrida, um competidor que caiu do céu... Drango, o Drangão do Planeta Morte. Ei! Drango, seja bem-vindo em nome do Esporte Limpo à nossa corrida anual, disputada sempre com entusiasmo. E não precisa apertar tanto. Deixa esse papo, irmão. Vamos correr. Um sujeito bem grosso, Maria. Olá, Tom. Está tudo pronto para largada? Calma aí, Coroa. Essa prancha jato não é moleza, não. Não esqueça, Tom, que a Coroa quebrou o recorde de pranchas, 85 km por hora. E faria bem se os meus óculos não tivessem caído. Veja, Tom. O Drangão está usando pílulas no combustível.
Certo, as pílulas de força têm garantia de trabalho rápido, veloz, veloz. Duas vezes mais que a gasosa comum. Combustível não me preocupa, Branco. Mas além das pílulas, tenho a minha arma secreta. Tem arma secreta? Eu vou. A primeira volta será disputada entre Tom Sem Freio e Steve Mais Que Droga. Tá bom, ele. O vencedor, Tom Sem Freio. Bem, eu vou voltar a Hollywood e ao estrelato eterno. A próxima volta será com Drango, o Drangão de outro planeta e o forte concorrente... O forte concorrente Carlos Anjo. E lá vão eles! Ah, o carro de Carlos não saiu da linha de partida. O vencedor, Drango ou Drangão? Mas o que é isso, Carlos Anjo chorando porque seu carro não deu partida? Os senhores podem ver, amigos, até homens como Carlos têm a sua sensibilidade, não é? Porém, muitos são duros. Duros demais. Que pena, Anjo. Vai ver que a peça número 1 arrancada do seu carro foi que provocou o defeito. Que peça número 1? O motor. Peça não. E agora, para a volta final pelo campeonato entre o corredor limpo, Tom Sem Freio, e o traiçoeiro e mau exemplo para qualquer assassino, Drango ou Drangão. Depende de você um exemplo de decência, Tom. Para isso, estou aqui, Maria. Pensei que era pelos 10 mil do primeiro prêmio. Isso também. A qualquer momento... Tom Sem Freio não se deixa enganar por qualquer truque. Acho que vou ter que trambicar ele. É melhor voltar logo pro seu planeta, filho. Tom vai jogar um bocado de poeira no seu olho. A velhota. Ela mesma. Drango acaba de jogar uma das pílulas de força da prancha da nossa amiga Coroa. Que coisa! Puxa, essa não. Chame o guarda, socorro! Tom, a Coroa está correndo perigo. Você tem que salvá-la sem perda de tempo. Maria, a luz da corrida já está no amarelo. Mas que dilema eu pus nas suas mãos. Hein? Eu? Não há tempo para pensar, meu amor. Não existe o termo pensar em corridas assim, Maria. Apenas não consigo me decidir. É um momento de grande emoção. Mas vejam, a prancha da Coroa virou na direção da pista de corrida. E lá vão eles. É a corrida do século. Coroa na liderança, seguida de perto por Tom Sem Freio. E o Porco Drango, o Drangão. Agora a caranga infernal de Tom pega a frente. Como aqui, Coroa? Tonzinho. Não está vendo, Coroa? Não, meus óculos fugiram de novo. O vencedor e ainda campeão, Tom Sem Freio. Viu só, Drango? Na terra ou lá fora, trambiqueiro jamais ganha. É, o que me chateia é que a velhota me barrou. Pode deixar, você ganhará o que merece. Não seja tola. Homens bonzinhos como Tom nunca vão pra frente. Mas homens malzinhos como eu, sim. Tome, Drango. Toma algumas das suas pílulas. E lá vai Drango, o Drangão, de volta ao planeta Morte. E nem se despediu da gente. Que falta de educação. Ele não vai chatear mais graças ao Carlos Grande. É, Maria. Até homens como ele fazem coisas boas de vez em quando. Mas quase sempre eles são duros, muito duros. Ah. Grande corrida de balões. Bem-vindos à Alegre Inglaterra na nona corrida anual de balões através do canal inglês até Paris, França. O favorito de hoje é o bravo Tom Sem Freio. Yay! Tom, está na hora de encher o balão. Deve dizer inflar, Maria. Não existe o termo encher em corridas de balões.
É claro que às vezes ele se enche de tanto correr. Olha a lata de vaporizador, Tom. Mas esse repelente de inseto... Numa lata pressurizada, Maria, é só abrir por cima, então... Repelente de inseto funciona melhor que hélio? Não, mas eu não vou me importar com detalhes, Mia. Que visão espantosa, amigos! Eis o salame voador pilotado pelo famoso gastrônomo italiano Fellini Scaloppino. Yay! E o lixo de Tóquio, o único balão transistorizado do mundo. Yay! E o famoso estraga-raça internacional Barão Automático e sua mascote. Mascote, Rupert vai ganhar a corrida pra mim. Sim, mestre. O que foi que eu fiz? Nada, careta. Só estou esquentando. Este é o Bandeira Sir Stanley Vapor falando com o piloto do balão inglês. Diga-me, nós temos chance, cara de proa. Eu duvido muito, irmão. Mas eu apostei uma nota em você. Vou lhe dar uma pequena vantagem. Isso é trambique? Tolice! Vamos chamá-lo de sorte inglesa nas corridas. Preste lugar. Quando eu soltar o saco de areia, você larga a coroa. É. Agora, atenção. Já! Ih, que houve, cara de proa? Vamos chamá-lo de sorte inglesa nas corridas, irmão. Agora, coroa! Os balões estão a 500 pés. Coroa, você está atrasando a gente. Agora estão a 1000 pés. Coroa, larga! Pastor, estamos a 1000 pés. Por que é que ela não largou nos 500? Porque algum bandido tacou cola na corda e segue, seu imbecil. Cola na sua corda? Qual foi o cara nojento que teve essa ideia? Você, mestre. Mas quem diria, é? E agora o lixo de Tóquio solta o seu lastro e toma a dianteira. Já sabe o que fazer, Roberto. Eu acho que é hora do japonesinho dormir um pouco. Agora o salame voador em primeiro lugar. Mas esperem, Fellini Scaloppino está atacando o seu próprio balão com garfo e faca. Está tirando pedaços dele. O salame estava com cara de gostoso, aí eu comi. Ele, meu engano. É, tem toda razão, não tinha tempero. Agora, Rupert, foi para o seu tio Otto, senão eu quebro a tua cara. Tom, o barulho está ganhando. Puxa vida, Maria, o peso extra vai retardar a gente. Quer dizer que eu sou um peso morto? Vocês duas vão tirar a sorte para ver quem é que vai pular. Pular? É o único jeito de aliviar o peso. Pastor, nossa altura é de 10 mil pés? Bem, eu vou descer até uns 8 mil pés. Como você é bonzinho, Tom. Mesmo assim, dá pra machucar o dedão. Bem, careta, daqui a pouco veremos a Torre Eiffel e... Onde estamos caindo? O que é que você está fazendo, paspalho? Nada, mestre. Você não, outro paspalho. Estamos caindo. Este bordo, Rupert, este bordo. Não adianta. Corte a corda. Sim, mestre. Muito bem, meninas. Quem tirou a palha menor? Fui eu, Tom. Desculpe, Maria, mas quero que você saiba de uma coisa. O que é? Você é o lastro mais lindo que eu já joguei. Oh, Tom, que romântico. Agora, adeus, Maria. Estamos caindo de novo. Vamos, atire um lastro. Não posso. Caiu uma moça na minha sopa. Maria! O seu pequeno truque não vai funcionar, ouviu? Alguém vai ter que se atirar deste balão. E adivinha quem é? Eu? Não, careta. Mas por que eu? Porque não tenho nenhuma atração por você, careta. Pule. Finestre. Tom, estamos perdendo altitude. É, o imbecil miserável do careta caiu bem em cima do balão. Como é que pode ter caído em cima se estamos acima deles, meu filho? Vamos chamá-lo de sorte inglesa nas corridas, coroa. Não tenho nenhuma atração por você, careta. Pule. Finestre. Tom, estamos perdendo altitude. É, o imbecil miserável do careta caiu bem em cima do balão. Como é que pode ter caído em cima se estamos acima deles, meu filho? Vamos chamá-lo de sorte inglesa nas corridas, coroa. Emma! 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 Jamais vencerão o barão automático. Adeus, sou sem freio. E
E assim, 3 dias depois, o balão de Tom chega a Paris, sendo o único a terminar a corrida. A multidão entusiasta estava muito viva. O vencedor, o Boa Praça, Tom Sem Freio, Ipe, parabéns, Tom. Maria, como é que veio parar aqui? Foi fácil, eu nadei o canal todo. Vai pegar uma gripe de lascar com essa roupa, querida. Você conhece algum jeito de me esquentar um pouquinho, Tom? É, eu acho que sim. Venha cá, meu bem. Pronto, eu aposto que o frio sumiu, não foi, meu bem? Se bem que não era isso que eu calculava, Tom. São apenas 20 quilômetros até a Inglaterra, Maria. É baixo, é baixo, é baixo. Tom Sem Freio. Com a história A Corrida do Trambique, versão brasileira, dublação Guanabara. Senhoras e senhores, aqui estamos na linha de partida da corrida de Ser Trambique. E para uma palavra aos concorrentes, esse grande desportista do passado, próprio Ser Trambique. Olá, meus amigos. O vencedor deste ano levará para casa a taça Ser Trambique feita de prata e diamante. Yay! 50 mil em espécie. Yay! E um ano de provisões das geleias e compotas Ser Trambique feitas de barbatanas de tubarão em conservas. Yeah! Agora todos os concorrentes à linha de partida. Outro corredor dos mais famosos do mundo é Tom Sem Freio, e lá está ele, vejam. Olá, fãs de corrida. Tom Sem Freio, o que, é que você fez com a sua carinha? Converti minha máquina quente e terrível numa lancha supersônica, Maria. Veja, ela não é demais. Não vai funcionar, Tom. Não existe termo não em corridas de lancha, Maria. Para bordo. Até mais perto, coroa. Eu duvido. As lanchas se aproximam da linha de partida. Vemos o demolidor tranquilo de Netuno e o Venceslau de cauda quente. Lá está o poderoso engolidor do mar, pilotado pelo famoso Dondoque Internacional, Asa Exombativo Quinto e sua namorada, Vilma Enjoada. Asno, você não venceria o Tom Sem Freio nem que ele tivesse as mãos e os pés dentro do cimento. Ah, não. Eu só tenho que apertar um desses botões e ele ficará na linha de partida. Aham, olha o sinal. Vamos ver se você aguenta essa, Tom. Prontos, vira-latas do mar. É hora de levantarem as velas, içarem as anchas, fecharem as escotilhas, subirem a bunda ao rumo. Vamos dar adeus a Ser Trambique assistir a corrida. O engolidor do mar já passou a liderança, seguido pelo Venceslau Cauda Quente e o demolidor de Netuno. Sem freio. A lancha caranga-lancheira de Tom ainda não saiu do lugar. Não desanime, Tom. A coroa aqui vai te soltar, meu filho. Que arranca, velha. Meu jovem, você devia ter uma prefeito por uma senhora, ouviu? Especialmente quando sabe karatê. Ah! Tom, a coroa foi ao mar. Agora você tem que parar. Não existe o termo parar em corrida de lanchas, Maria. Que tal? Marche pra cá. E lá vai a lancha de Tom Sem Freio, logo atrás dela vai a coroa. Já pare, Tom. Eu vou esquiando com os meus sapatos de bife. Eu lhe disse que deixaria o Tom Sem Freio na partida. Então diga, quem é que vem aí atrás? Não vem ninguém aí atrás. Claro que não, ele está na frente. Nós mostramos o caminho pra você, inovativo. Asno, você não consegue vencer nem uma velha de tênis. São sapatos de hippie, Dilma, mas não faz mal. Quando eu apertar esse botão, adeus, Tom Sem Freio. Ridículo, você só ganharia agora torpedeando a lancha. Olha o sinal, capitão. Já vi imediato. Prepare para disparar o torpedo. Ai, ai, capitão. Ai, ai. Você até parece um marujo imediato. Não é que o senhor pisou no meu pé, capitão. Olha, ai, ai, ai. Chega de papo furado. Suba a escada e veja se enxerga a caranga fulminante lá de cima da torre. Mas, capitão, o senhor... Nada demais, mais, imundo. Senão te rebaixo para menos, hein? Dá para cima. Melhorou? Agora, o que é que você ia dizendo? Eu ia dizendo que o senhor não emergiu. Olha a água subindo. Ah, oh, bem, qualquer um pode cometer um pequeno engano.
A caranga terrível de Tom Sem Freio aumenta a diferença. Droga. Então era isso, Trambique. Olha, a trapaça não dá dinheiro, o asno. Por que os imbecis não isolaram o som de cima da? Você diz aqueles imbecis? Isso mesmo. Eu tive uma ideia, asno. Qual é? Desista. Não, quando eu apertar o último botão, vencerei. Não importa o que você diga. Ah, sou mesmo um monstro marinho pra pegar o Tom Sem Freio. Chamou? Tom Sem Freio, você venceu. A corrida ainda não acabou, coroa. Tom, olha! Oi, meu nome é Ringo Star Monstro com um R. Eu vou engolir você. Aí, meu patrão, o Aso Esnobativo V vai vencer a corrida. Seu patrão? Quanto ele vai pagar? 50 mil cruzeiros e a taça do Star Trambique. É o ano de provisões, de geleias e compotas Star Trambique feitas de barbatanas de tubarão em conserva. Blech! Isso faz parte dos prêmios, boneco? É claro, guri. Ora, é o meu prato favorito. Ele queria me trambicar. Agora, Tom, em frente. Certo, coroa. E assim, com grande prazer e o máximo orgulho... Ladrão, chame a polícia! Mas, seu Trambique, eu sou Tom Sem Freio. Eu ganhei a taça. Ah! Ela é sua, Tom. Asno, uma tartaruga com cera de pé ganharia de você. Oi? O que é que você está fazendo aqui? Eu vou engolir você porque tentou me trambicar com aquele prêmio das geleias e compotas Star Trambique feitas de barbatanas de tubarão em conserva. Ué! Asno, trambicando os seus trambiqueiros, olha! Tem uma enjoada, cala a boca! Oh, Asno, você é tão másculo, meu amor! Sou, é? Você não sabe quanto tempo eu esperei que você me mandasse calar a matraca. Dilma, querida, seu amor me tornou um homem novo. Vamos pra casa e deixemos o Tom Sem Freio em paz, sim? Você não engoliu eles. Não, nem eu podia engolir um final feliz desses. Tom Sem Freio. Hoje com a história... Um trem me atropelou. Bem-vindos à disputa de carqueiros e a menor esportiva e a segunda corrida anual de locomotivas em Norte ao Sul. Bem-vindos. Caranga. Converti numa locomotiva de corrida, Maria, e a coroa vai ser a minha foguista. Poxa vida! A velhota não está demais. Obrigada, Tom. Ele não estava elogiando você, coroa. Eu sei, bem, mas na minha idade a gente finge que está na reta. Todos a bordo para Krakatoa, raios que os partam, campo do Flamengo. E lá vão eles! Aterro da Glória, polícia, metro Copacabana. Agora as locomotivas se dirigem para o primeiro obstáculo, o tradicional funil que fica no outro lado do pátio de carga. Quem sobreviverá à catástrofe deste ano? E na liderança vai o competidor Costa Gargantas, muito conhecido como péssimo perdedor, Lionel Carazeda, quarto na sua pomba de água fervente. Curtido, hoje eu vou vencer, senão eu... Senão o quê? Senão eu farei a maior macumba. E logo atrás do Carazeda vem Carlinhos Caldeirão e sua máquina de vapor. Seguindo por Chuca Chuca Manso no seu arranca-trilhos cromado. Mas esperem, emergindo dessa confusão aparece o Boa Praça e defensor dos corredores honestos, Tom Sem Freio. Não tenha pressão, coroa, já perdi 20 quilos. Eu mesma já perdi uns 10. Não há vencedor definido. O que a gente está falando, irmão? Está na hora mais gostosa dessa corrida. Vai testar sua perícia contra outro competidor? Não, vou trambicar. Oh, Lionel Carazeda acaba de botar uma cápsula nos trilhos. É uma velha superstição nas ferrovias que uma cápsula nos trilhos dá azar. Especialmente se tem dinamite. Oh, que horror! Ah, eu não sei.
Muita gente viaja pelo espaço hoje em dia. Em direções diferentes? O traidor Lionel Carazeda mantém a liderança, porém Chuca Chuca Manso se aproxima veloz. Está perto da ponte Pêncil e vem a jato. Mas esperem, a ponte Pêncil está subindo. Essa vai ser uma grande brecha. Parece que Chuca Chuca Manso vai ter que retirar-se da corrida. Pelo menos o bandido do locutor foi delicado. Já ganhei. Só falta agora entre o porcalhão Lionel Carazeda e a vitória Tom Sem Freio. Mais vapor, coroa, mais vapor. Mais vapor, mais pressão. Você tem certeza que essa droga não vai estourar? Não diga bobagem, coroa. O pessoal vai achar um estouro. Um trocadilho infame sempre anima a gente. Especialmente quando você quer dirigir uma locomotiva. Rápido, minha quinta, óleo e um pincel. Nunca vi ninguém se divertir tanto às custas da desgraça dos outros. Prontinho, que obra-prima, profunda, que realismo, que trambique. Tem um túnel ali na frente, coroa. Pra mim não tem diferença, não posso olhar mesmo a paisagem. Tom Sem Freio é o líder. Yeah! Ele está botando para quebrar, está virando a caranga terrível na plataforma giratória e está por uma perna. Ele não é o único farfalhão. A gente não vai alcançar ele, irmão. Ora, não é preciso. Já estamos até na frente. Como é? Olha. Você é o maior trambiqueiro da paróquia. Não adianta me adular, não, curtido. É, parece que Lionel Carazeda fez outro truque sujo e se o Tom Sem Freio bobear nessa, ele acaba ficando para trás. É melhor eu ficar de olho, coroa. Um dos corredores da competição é trambiqueiro e eu acho que não sou eu. Ei, não olha pra mim. Obrigado, coroa. É a maior sujeira que posso fazer com ele. Ah, mas claro, por que não pensei logo nisso? Oh, um compartimento secreto está se abrindo do lado da bomba de vapores. Surgindo vagarosamente, vem... Coroa, é a Maria. Gostado, parece até carvão. A Maria está no trilho. E a coroa está na trilha. O que vamos fazer? Parar essa droga. Desistir da corrida? Desculpe. Pode deixar, Tom. Continue a corrida. Ela tem a maior esportiva, não se tem? Ela vai perder já. Existe uma possibilidade, coroa. Venha. Nós vamos dar uma corrida de iate. Que truque fantástico Tom Sem Freio estará bolando. Ele está tirando o equilíbrio da sua caranga terrível. Ele agora está praticamente em pé. Maria está salva. Como é inteligente o meu Tom. Bem, agora só falta mesmo armar a bomba relógio e largar ela nos trilhos atrás de nós. Que horas são no seu cebola curtido? Bem, são 10 e 14, irmão. É claro que ele sempre atrasa um pouco. E o vencedor é Tom Sem Freio! Meus parabéns, Tom. Afinal, quem fez tudo foi a coroa, não foi? E eu tenho uma coisa pra você, coroa. Isso, manda ver, meu rapaz. Aqui está, a sua própria pá de carvão com seu nome gravado. Muito obrigada, Tom Sem Freio. Eu também sei o que fazer com ela. A corrida do pântano. Este, acredite ou não, esse tremendo cara de pau é o campeão mundial de corridas de submarino, Antônio J. Sortudo As Pampas. Olá, meus fãs! Sortudo ganhou este apelido porque em toda corrida alguma coisa terrível acontece aos seus oponentes e a ele nada. Em 1962, um concorrente na Austrália esbarrou com uma locomotiva submersa. O adversário japonês Mipisa no sapato lançou-se no mergulho direto para baixo e emergiu um mês depois da Baía de Bengala.
No ano passado, a embarcação canadense explodiu antes de sair da linha de partida. Hoje, o grande campeão não encontra adversário em corridas de submarino. Pura sorte! Sorte! Peraí, que negócio é esse baixando para dentro d'água? Tom sem freio, não foge de nenhum desafio e se prepara para outra corrida sensacional! Ei! Sortudo, eu desafio você para uma corrida saindo da Rocha Viva ao meio-dia. Mas para quê? Bem, para eu vencer você, ora essa. Está bem, eu aceito. É muita grossura, rei, do adversário, sortudo as pampas. Bem, vamos começar então. Não gosto de dormir tarde. Quem vencerá? E na garagem da coroa... Que coroa, puxa! Eu espero que o Tom não fique muito convencido. Espero que sim, Maria. A corrida dirá quem é o novo campeão. O juiz dessa corrida é o grande mergulhador da TV. Só de brigas. Todos aliados, atenção. O sortudo já deu início à corrida. A arma da partida parece que disparou sozinha. Eu sempre uso pistola d'água. O sortudo e sua máquina assumem a liderança, mas aqui, avançando veloz, aparece Tom e seu submarino conversível. Sortudo, se o Tom passar a gente, vai ser pouco. Isso não é nada, mulher. Aí chegaremos em segundo lugar. Mas acontece que só tem dois corretores. Então, já estamos em segundo lugar. Mas vou esfregar o meu pé de coelho. Que pé de coelho será este? Mas aquele não era um pé de coelho comum, era nada mais nada menos que um dispositivo eletrônico muito bem bolado, ligado diretamente à cidade submersa de Afogadinhos. Ela era uma cidade que não tinha nada de enxuta e também era o esconderijo submarino dos cúmplices de Sortudo Piranha e seus aqualocos. Vejam, meus caros aqualocos, é o sinal do Sortudo. Sim, para Piranha! Vou tramitar outra corrida de submarinos. Sim, para Piranha! Logo em ação! E enquanto Tom prosseguia, uma máquina ameaçadora surgia de uma caverna e começou a perseguir. Aquele peixe está com cara de pau, não é, Maria? Avise ao Tom. Está bem, eu aviso a ele. Cuidado, Tom. Mas o monstro das profundas não era adversário à altura do submarino caranga de Tom sem freio. Nós vamos ter que diminuir sua marcha um pouco, só um pequeno apertão. Sim, Maria. Quando virem Tom sem freio, lancem sua arma secreta do jeito que eu lhe ensinei. Sim, Maria. Parece que o Tom vai ganhar na certa, coroa. Não existe o termo ganhar na certa em corrida de submarino. Por quê? Porque ganhar na certa são três termos. Aquilo tá parecendo um super espremedor da Dona Piranha. Puxa vida, agora é que a coisa vai esquentar. Com o perdão da palavra, é claro, porque estão dentro d'água. Tom manobra a caranga submarina com perícia soberba. E agora só tem mais uma chance. Viva a piranha! Eu quero que vocês usem a super bomba bolha. Água mesmo, bomba bolha! E é melhor que dê certo. Ela sempre dá certo. E Tom vai se dar mal com aquela coisa toda. Se quer minha opinião, acho que ele lavou a égua. Está bem, eu não quero. Não adianta. Não consigo controlar a caranga quente. Oh, sortudo, estamos no primeiro lugar e Tom sem freio no segundo. Não, mulher, ele está em último. Eu só tenho uma chance de romper essas bolhas. Tem que mergulhar direto e aqui vai. Agora, vou ver se consigo sair dessa a tempo. Freia agora, Tom, freia agora. O meu nome é Tom sem freio, não é? E pensar que o Tom ia acabar no submundo. Oh, meu Deus. Vencemos, vencemos. Pura sorte, eu acho. E nesse instante... Ei! O vencedor e novo campeão, Tom sem freio. Ei! E sortudo, perdemos. O que é que eu vou dizer para os meus amigos? Que chegou em segundo. Meus aqualocos loucos! Sim, dona Piranha! Como castigo, vou escovar os teus olhos! Sim, dona Piranha! Com a super bomba bolha! Agora! Agora, dona Piranha!
como é que você saiu do mergulho? Não esqueça que o submarino é, na realidade, a caranga terrível. Daí? Eu liguei a marcha ré. A bomba, Tom. Saia desse anel de bolhas. Ande depressa, garoto. Anda, menino. Coroa, isso não é TV que você está vendo. Hã? Essa tela aí você está olhando para a máquina de lavar roupa, coroa. Ah, está bem, Tom. Me chupa. Hoje com a história A Corrida da Pizza. Bem-vindos ao maior advento da corrida do tempo frio. É o grande rally da Alto Neve, patrocinado por Vittorio Calabresa, o rei da pizza congelada. Isso mesmo. Pizzas congeladas calabresas em 39 sabores. Mussarela, anchova, pimenta verde. Obrigado, Vittorio. E agora és o campeão dos campeões da sua caranga tremendona reversível. Ei! Olá, meus fãs! Ih, coroa, espero que o Tom vença o dia e carregue todos os prêmios. Só espero que ele ganhe. E aqui, seco para ganhar, está o famoso sem esportivo e mal perdedor, o Barão Automático, no seu autoneve. O canhão nevado sai para lá. Então, curtido, quanto foi que você apostou em mim? Tudo que o senhor tinha, mestre. E agora, se não vencerá? É? Para nós dois, curtido. Agora volte aos seus trambiques diários. Sim, mestre. E lá vão eles, estão sem freio, vai na liderança. Nós temos pizzas, pepperoni, provolone, rigatoni, canelone. Então se aproxima da curva da geleira. Agora é só deixar cair, estão sem freio. Parou para curtido, porque estragou nosso plano? Foi uma chuva de neve. Desculpe, mestre. Agora vai ter que detê-lo na ponte da lua de mel. Sim, mestre. A ponte da lua de mel é uma estreita ponte de neve sobre um despenhadeiro profundo. E quando o Tom sem freio quiser passar por aqui, é só deixar cair. E aproximando-se da ponte, vem o tremendo Royce aos montes com o seu quebrador de gelo feroz e na liderança. Muito bem, Royce. Obrigado, meu bom colega. Bem, é o fim de Royal Pontes e da Ponte Lua de Mel. Mas o que é isso? Tom está extraindo um balde d'água do seu radiador. O ar frio congelou a água e ela formou uma ponte temporária. E lá vai o esperto rapaz, seguido por Luiz Curioso no batedor de gelo. O Barão Automático vai mal. Isso é impossível. Uma faixa de gelo igual a essa não pode aguentar tanto peso. Não falei? Com um amigo Tom na dianteira, os corredores se aproximam do túnel da amargura. Esta é a sua oportunidade, curtido. Nesse íntegro, vou trambicar e pegar um atalho. Desta vez, mestre, não vou falhar. Quando Tom tem freio, perco essa bola de neve. Deixa cair. Mas esperem, Tom está saindo da pista e pegando o caminho mais longo por cima da montanha. Por quê? Lá na encosta há uma flor, Edelweiss. As meninas não me perdoariam se eu não lhe levasse uma pequena lembrança. Não é romântico, ele vai nos trazer um ramo, Edelweiss. Eu preferia que nos trouxesse uma xícara de café. Eu jogava tudo nos sapatos. E assim, Tom pega a rodovia, Luiz Furioso pega a outra via. Ué, por que será que está demorando tanto? É o fim da corrida para o Luiz Furioso. Você deixou cair no cara errado, curtido. Desculpe, mestre. Eis o podre do Barão Automático entrando na reta da pista. Mas esperem. Ah, aí vem Tom sem freio. Ei. Mas o que é aquilo emergindo da traseira do Sai Pra Lá? É um jato derretedor de neve. Coroa, o calor está derretendo a neve na frente do Tom. Bem que ele podia mirar pra cá. Esse tipo de sujeira me deixa queimada. Ah,
Parece que Tom entrou pelo cano dessa vez. Rápido, 4 pizzas congeladas saindo. Esse 4 pizzas? Sim, do tamanho do pneu de um automóvel. Deixa comigo. Aqui está. Tom, ainda não é hora do almoço, rapaz. Não são para comer, coroa. São para correr. Vou pôr as pizzas de anchovas na traseira. Elas dão mais tração. Você acha que ainda tem chance, Tom? Nunca me preocupo com perder, Maria. Eu sim. Você se preocupa com perder, Coroa? Sim. Quero ver o perder. Coroa, você é pior que o tradutor em trocadilho. Ele sabe disso? Os 2 bugs de neve se aproximam da linha de chegada e Tom está na liderança. Ei! Mas a linha de chegada é de borracha. Quando Tom chegar aqui, deixa cair. Mas o tremendo calor da corrida cozinha rapidamente as pizzas congeladas e pronto. Lá vão elas. Falta pouco para a linha de chegada e lá vem o barão. Não, não, mestre. Ei, curtido, é o nosso fim. Desculpe que eu arruinei o senhor, mestre. Eu posso fazer alguma coisa? Sim. Tire o chapéu agora, curtido. Sim, mestre. E Tom sem freio empurra a caranga quente até a vitória. Ei! Então, o que é que você acha das minhas pizzas agora? Não sei, Vitório. Elas não aguentam o calor de uma corrida. Eu adorei. Ah, assim está bem melhor. É? Adorei sapato de pizza. A corrida dos monstros. Aqui nas costas banhadas de sal do Mediterrâneo fica Monte Carlo. Palco da corrida anual que atrai os maiores volantes do mundo. Infelizmente, nossa história começa longe de Monte Carlo, nas alturas sombrias dos Alpes da Transilvânia. Aqui, nas encostas banhadas de lua, fica Monte Carlope, também palco da corrida anual de monstros de Monte Carlope. Você não parou de milha na caranga, Tom? A corrida de monstros começa à meia-noite, quando tem lua cheia, Maria. Mas, Tom, tem certeza que deseja competir nessa corrida monstruosa? Francamente, coroa, não. Então por que você não desiste, Tom? Não existe o termo desistir em corridas de carro, Maria. Depois, dá uma multa para quem faz isso. E qual é? Cortam a perna. Vejam, é o próprio príncipe Monte Carlope. Quem está ao lado dele? Sua ex-esposa sepulcra. Ex-esposa, então, foi divorciado? Não, ela morreu em 1943. É meia-noite. Comecem a corrida. Que time de concorrentes nós temos hoje, amigos? Quem é o bonitinho? E aí vem Lobo Faminto ao volante da sua caranga Lobo Ferrari de 4 garras. Yes! E aparentemente ainda se recobrando de algum acidente, Fred G. Frankenstein e seu Le Monstro Especial. E lá está o campeão, o famoso corredor e vampiro Conde Lugosi, enchendo de sangue o tanque do seu maravilhoso carro Glóbulo Vermelho. Quem é aquele bonitinho ali? E pilotando um Thunderbolt, Fórmula 1, o desafiante cara de pau com sua caranga quilométrica, Tom sem freio. Não desanime, Tom, eles estão despeitados. Claro, querida. Não existe a palavra desanimado em corrida de carro, senhoras. Deprimido, talvez. Ei, como é que é? Essa lua não vai ficar brilhando a vida toda. Lembre-se, eu tenho que voltar ao meu caixão de madrugada. Não existe a palavra desanimado em corrida de carro, senhoras. Deprimido, talvez. Ei, como é que é? Essa lua não vai ficar brilhando a vida toda. Lembre-se, eu tenho que montar ao meu caixão de madrugada. E lá vão eles. É uma corrida sensacional.
sensacional. Tom Sem Freio pega logo a liderança, seguido de perto pelo Frank Star. Mas esperem aí, atropelando por trás um novo faminto comedor de estradas. Agora vou usar as garras famintas para comerem o pneu dele. Ai, Coroa, os pneus traseiros do Frank Star arrebentaram. Eu acho que ele está em perigo. Parece que o faminto não desgruda do rosto. Ei, que há? Me solta. Parece que o homem lobo tem um olho maior que a barriga. Puxa, mas que alívio. Então aí deu líder. Mas aí veio o Conde Lugosi com seu glóbulo vermelho. Mas está faltando mais uma volta, Tom. Eles estão emparelhados pescoço com pescoço, nariz com nariz. Não fale em comida assim, senão eu fico com uma fome. E agora carro de Tom Sem Freio afasta-se do glóbulo vermelho. Vamos, meu filho, está na hora de mostrar a eles com quantos cilindros se faz um automóvel. Ele não é páreo para nenhum monstro. Vamos, meus amiguinhos, atrapalhem aquele cara. Esta não, por cegos. Aposto que o Conde Lugosi está por trás disso. Por trás não, Paspalho. O Conde Lugosi está na frente. Coroa, o Conde trambicou. Ainda bem que ele não esconde. Ora, seus anjos de rato! Tá com calma, Tonzinho. Eu tô acabando o meu tricô. Você tá tripotando o quê, Coroa? O que é que você acha? Eu adoro o bicho. Tão louco pra pegar morcego. Peguei os dois. Poxa, que bacana! Eu não disse pra você, o amor não enxerga. Eu tenho um amor cego. Já próximos à linha de chegada, o sujo Conde Lugosi ainda lidera a prova. As coisas estão ruins para o Tom Sem Freio. Mas o que é isso? Um galo cantador apareceu na linha de chegada. Essa agora foi de amargar, um galo cantando. Dia vai ganhar. Tudo quanto é vampiro tem que ir para a cama. O carro do Conde está parando. E ele saiu. Isto é, entrou. Está se deitando. Lá vai a tampa. E aí vem o vencedor, Tom Sem Freio. A taça de Monte Carlo é sua, Tom Sem Freio. Meus parabéns. Querido. Vamos embora, Sepulcra. Tem que dar veneno às serpentes. Oh, é mesmo. Ah, poxa vida. Não fique impressionado. Não é a primeira vez que minha esposa perde a cabeça por um corredorzinho qualquer. Meus parabéns, Tom. Maria, era você o galo cantador. Eu mal acredito. Por que não, Tom? Porque não existe o termo desafinar em corridas de carro, Maria. A grande corrida. Todo ano, o milionário Dondoca patrocina uma corrida de carros chamada a Grande Corrida, cujo primeiro prêmio são 500 mil cruzeiros. A coroa precisa do Tutu para pagar a hipoteca de sua garagem. Tom Sem Freio inscreveu a caranga magnífica na corrida, tentando ganhar a grana em nome da coroa. Espero que ganhe a grande corrida para mim, Tomzinho. Também espero, coroa. Mas vou ter que vencer aquele sujo e cara de pau do Barão Automático para conseguir isso. Cuidado, Tom. Cuidado? Não existe o termo cuidado em corridas de carros, Maria. Aqui estão alguns dos carros que Tom terá de ultrapassar para vencer a grande corrida e ganhar o Tutu para dar à coroa. O Dragonstro, dirigido por Não Fui Eu. O Descarga Fatal, pilotado por Igor Arrancalasca. O Carroça de Uma Roda, sob o comando firme de Sir Philip Deixa Comigo, querido monarca do outro lado do lago. Haha!
Eis o ministro bate em tudo e o corretor desonesto e sujo Barão Automático. Careta, temos que vencer a corrida, custe o que custar. Por falar em custo, caro barão, eu estou com meu salário atrasado. Como é que você pode falar em dinheiro numa hora dessas? É fácil. Eu abro a boca e, forçando o ar pelas cordas vocais, o som aparece desta forma. Cão infiel, você está com os planos para deter Tom Sem Freio e sua caranga terrível? Estão aqui. Muito bem. Prepare-se para receber novas instruções. Vigarista. A corrida começou. Vamos para a frente. Vamos, Tom. A garagem da coroa conta com você. O barão automático está atrás e na frente de ser Felipe da carroça de uma roda. Que ótimo dia para uma corrida. A gente vê todos os carros daqui da última colocação. O danado do Tom está na dianteira. Vamos tomar as providências. Barão Alcareta. Sim, mestre. É sobre o meu salário atrasado. Eu pago. Agora preste atenção, lacaio miserável. Vamos a plano 1 em ação e veja se não demora. A chance do Tom Sem Freio foi pelos ares. E a coroa também furou a hipoteca. Deixa a coroa. Obrigado pela volta, Felipe, mas é bom se preocupar com a sua corrida. Com o meu carro, nunca tive uma chance, meu rapaz. Adiante para a vitória. O bandido do sangue azul estragou um esquema sujo tão bacana. Careta, plano 2. Então voltou à dianteira graças aos esforços do Sr. Felipe. Olha um helicóptero voando por cima da máquina quente do Tom. Esse plano é mesmo demais. Olha aqui, companheiro. Eu acho que alguém está querendo roubar a sua gasosa, sabe? Desconfio que há um trambiqueiro entre nós. Tome, pegue isso. Está sempre à mão caso eu queira cortar o cabelo. Essa foi o fim. Careta, plano 13. Acho bom que você bote ele para funcionar. Por falar em funcionar, e o meu salário atrasado? Vai ter braço com pedacinho na China. É preciso puxar muito do carro para ganhar. Eu sabia que você atingiria o alto, Tom Sem Freio. Ei, Tom está subindo pela ponte. Cuidado, Tom. Não existe o termo cuidado em corridas de carro, Maria. Eu sei, mas escalar pontes é demais. Oh. Muito bem. Alguma coisa deu certo. Agora meu mestre automático vai vencer a disputa. Vou lhe dar uma ajuda, careta. Não, mestre. Agora não. Covarde. Se eu desligar o imã, volto para a corrida. Ah, os meus imãs trabalham pelo ar. Então arrancou ele. Voltou pro carro e vai perseguir o barão automático. Dá-lhe, Tom, a coroa vai torcer por você. Vamos lá, meu filho, acende a descarga fatal. Bota pra derreter. Calma, coroa, calma. É claro que ele vai se esforçar. Não existe o termo se esforçar em corridas de carro. É 8,80. É a última reta, barão automático na frente, seguido pelo descarga fatal, agulha quente, surgindo veloz por fora, a famosa caranga terrível de Tom Sem Freio. Aí vem eles para o final, barão automático ainda na dianteira, mas Tom Sem Freio desponta. É o barão, é Tom Sem Freio, é o barão, é Tom Sem Freio, nariz por nariz, é na base da fotografia do olho mecânico. Chegaram! Atenção! Espero que revele a cara do Tom. O vencedor é Tom Sem Freio e sua caranga magnífica por um nariz. Tome para você, coroa. Agora pode pagar a hipoteca da garagem. Tom Sem Freio, você é demais, bicho. Você é o cara mais quente que já concorreu em qualquer pista desta paróquia, mora. Obrigado, coroa, por isso que você disse aí. Obrigada, senhor Felipe, por dar auxílio a Tom e a sua máquina tremendo, né? Muito bem, eu ainda tenho um plano, careta. Para me pagar o salário atrasado? Não, para lhe pagar o fracasso de todos os meus planos de vencer a grande corrida. Eu vou lhe dar uma surra maior que o Flamengo sempre dá no Vasco. Esplendorífico. Esplendorífico? Não existe esse termo em corridas de carro, Maria. Eu sei. É que eu gosto de ficar falando. Oh.